Ele mais? João Molevade. Cidade de João Molevade. Principalmente Dona Amanda. Andando.
Quando nós vai para a roça, vamos para a roça. Quando nós vamos para a balma. No final dela, ficou assim. O trecho ali é muito ruim. Polícia rodoviária. Temos um levade, porque você tem que reduzir muito, passa marcha toda hora. Polícia rodoviária. Caminhão. Aí acaba te cansando. Polícia rodoviária. Amanhã é um carro automático. Polícia rodoviária. Olha o catarro. Polícia rodoviária. Polícia rodoviária. A paraó. Eles usam pra fazer gaiola. Como é que chama? Não sei se é o nome. Mas na roça pegava muito pra fazer gaiola. Passar o vinho da Tanzânia. Vinho vazio, tá louco? Falta limão. Ah, não? Tá bom. Ainda tá verde. A gente tem que deixar de madrugada. Radar 60. A gente volta, né?